Olá pessoal, boa tarde, tudo bem? Olha só que interessante, né? As abelhas já tá aí tentando fazer ninho, né? Fazer a casinha aí no escapamento do carro. Olha só. E não é a primeira vez que elas vêm aqui. Algumas vezes já encontrei com elas aqui. Bacana no sentido de ser anormal isso, né? A natureza, né? Tchau, ligado!